O Brasil precisa saber quem roubou, quem mandou roubar. O Brasil precisa saber definitivamente quem roubou, quem mandou roubar. Pra acabar com a corrupção. Precisa saber quem roubou. Enquanto a justiça faz o seu trabalho, estejam certos, nós vamos continuar aqui, fazendo o nosso, que é lutar para proteger você dos abusos desse governo, dos abusos desse governo. O Brasil precisa saber quem roubou, quem mandou roubar. O Brasil precisa saber definitivamente quem roubou, quem mandou roubar. Precisa saber pra acabar com a corrupção. Quem roubou? Quem mandou roubar? Brasil. Brasil. Brasil.